Portal e Cotil decidiram o basquetebol masculino sub-17 dos Jogos Escolares de Limeira. A final foi realizada no ginásio Volucato. As torcidas estavam pra lá de animadas, mesmo com o forte calor que fazia no dia. Léo no reverso faz para o Portal. Pedro desequilibrava para o Cotil. Belo contra-ataque puxado por Vitor. Bruno entra no Portal e vai logo convertendo do perímetro. E seu time passa à frente do placar com Léo. Bela finta seguida de bandeja de Matheus. Fim do primeiro quarto e equilíbrio no placar. 10 para o Cotil, 9 para o Portal. Léo estava impossível. Matheus entra e acerta dos 3 para o Portal. O Cotil passa a explorar mais o garrafão. Mas na defesa, não consegue conter as investidas do rival. Veja que assistência para Pedro. Logo em seguida, Japão desconta para o Cotil. Sexta e falta em Léo. E que vibração! Fim do primeiro tempo, Portal 23, Cotil 17. Vem o terceiro quarto e com ele a sexta de Léo. Outra bandeja, agora de Vitor. Japão faz bonito. Mas a jogada mais linda do jogo é essa de Léo. Espetacular. Digna de replay. Yuri mata dos 3 da zona morta e põe fogo no jogo. Mas Matheus faz o mesmo para o Portal. Fim do terceiro quarto e o Portal na frente por 9 pontos. O último quarto é tenso. O Cotil reclama demais da arbitragem. A bola do jogo é de Bruno. Sexta e falta. O reserva ainda converte o lance de bonificação. No momento crucial da partida, esse torcedor prefere outro jogo, o do celular. Fim de jogo. Portal campeão 37, Cotil 32. Na premiação, medalhas entregues aos jogadores da Einstein pela terceira colocação. O troféu é entregue pelo secretário de esportes, José Luiz Rodrigues, ao capitão Lucas da Einstein. Lucas, terceiro lugar ficou de bom tamanho ou você acha que a Einstein poderia ir um pouquinho mais longe? Bom, eu acho que em primeiro lugar tá ótimo, mas eu acho que a gente podia ter ganhado o segundo jogo contra o Cotil. Mas é um time ótimo como Portal e pra gente tá de bom tamanho. E a rivalidade entre vocês? Cada vez mais o basquete crescendo na cidade. Bom, eu acho que a rivalidade fica só dentro de quadra, porque fora a gente é amigo, parceiro e é isso aí. O que importa é a festa do esporte. Isso. O vice Cotil recebe medalhas, já o troféu de campeão é entregue ao capitão José Geraldo. Japãozinho, bem que vocês tentaram, se esforçaram, mas não teve jeito de ser campeão. A gente sabia que o time dele era muito forte, tem muitos jogadores no time dele que jogam na categoria de base do nosso clube. A gente fez o que pôde, mas infelizmente não deu. E não faltou incentivo do pai na arquibancada. Não, o pai está sempre lá apoiando eu e eu agradeço muito a ele por isso. Acho que o lance livre do seu time prejudicou na reta de chegada? Sim, muito. É aquele ditado que o lance livre ganha jogo, então tem que matar o lance livre sim, senão vai ser emocionante do começo ao fim. Valeu, Japãozinho, obrigado. Yuri, você não cansa não, cara? O tempo todo com a bola na mão? Ah, cansa, né? Mas tem que correr isso aí. Infelizmente, a arbitragem vem decaindo, isso que faz cansar. Corre de um lado pro outro, não tem falta. Mas isso aí, nosso time chegou até aqui, jogamos bem e tamo aí. Mas a festa é toda do Portal pelo título. O capitão Léo recebe o troféu de campeão das mãos do secretário José Luiz Rodrigues. Léo, você já tinha feito uma partida como a que você fez hoje algum dia na sua vida? Ah, eu gosto de jogar basquete, jogo no nosso clube, mas às vezes a gente tem um dia bom que nem esse aqui. Mas foi bom, graças a Deus, aí conseguimos ganhar. E um jogo difícil que a gente esperava já contra o Cotil, que eles ganharam da Einstein. E dá essa vitória aí pro nosso técnico, Jéssica, que não pôde estar aqui, mas se preocupou bastante, ajudou bastante. Isso daqui vai pra ele. Pelo fato de você jogar no nosso clube, é um diferencial a mais perante aos outros alunos que só jogam em dia de jogos escolares? Ah, é um negócio que ajuda, né? A gente treina todo dia, a gente tá ali todo dia
com basquete, então chega aqui a gente tem uma vantagem sobre eles. A jogada mais bonita foi sua. Você deu uma meia lua em cima do seu marcador e fez a bandeja, que espetáculo. Valeu, foi, não tinha o que fazer ali, ele tava marcando, me apertando e ia acabar o tempo, eu tive que passar ali, mas foi bom. Vitor, você de um lado e o Léo do outro, você complica qualquer marcação. A gente é acostumado a jogar junto desde o tempo de sub-12, a gente joga junto no nosso clube, aí foi mais tranquilo, a gente bem entrosado, conseguiu fazer uma boa partida junto. O título veio nas infiltrações de vocês dois. Com certeza, a marcação dele estava proporcionando a gente conseguir um bom corte, para procurar um passe aberto, para conseguir fazer a rotação e conseguir achar a melhor oportunidade de fazer a cesta. Como é que é ser campeão e o Jesse longe de vocês? Esse título a gente tem que dedicar para ele, que ajudou a gente em tudo, aconselhando pelo celular através do Otávio, que é um assistente dele. E foi isso. O que mais vale nos jogos escolares é a união dos jogadores após as partidas. Essa é a grande essência da competição.